galera animada, nós somos o casal Deixando Pegadas, Suzana e Batata. A gente está hoje aqui em Curitiba para fazer o passeio mais bonito de trem do Brasil. Olha que chique. E ele está entre os 10 mais bonitos do mundo. A gente vai descer de Curitiba a Morretes. Olha o trem aí atrás. Vamos lá com a gente? Aproveita para já no começo deixar aquele like, fazer um comentário e não deixar de se inscrever. Tá ok? Bora lá! Bora lá! O trem sai de Curitiba às 8h30 em ponto e o horário previsto para a chegada em Morretes é o meio-dia, o tempo de almoçar o delicioso barreado. Mas esse é assunto para um outro vídeo. Recebemos um folhetinho onde vai mostrar todo o percurso que a gente vai fazer. Todo esse passeio é fornecido pela empresa Serra Verde Express e o trem pode fazer essa viagem com até 25 vagões, divididos entre as categorias econômica, turística, boutique e luxo, tendo também um vagão pet friendly. Nesse trecho da ferrovia, existem 30 pontos e 13 túneis, e o maior deles é o túnel Roça Nova, ou túnel 13, medindo 457 metros e é o primeiro túnel sentido capital Morretes. Daqui para frente é só descida e as mais belas paisagens da Mata Atlântica Paranaense. A ferrovia que liga Curitiba a Paranaguá foi inaugurada em 1884 e na viagem inaugural teve a ilustre presença da princesa Isabel.
considerado o passeio de trem mais bonito do Brasil e está entre os 10 melhores do mundo, segundo a avaliação do americano The Wall Street Journal e do jornal britânico The Guardian. A obra foi construída pelos irmãos André e Antônio Rebouças, os primeiros engenheiros negros do Brasil. Uma das principais atrações da ferrovia é a Ponte Metálica São João, construída na Bélgica e montada em uma das áreas mais acidentadas da Serra do Mar Paranaense. Medindo 112 metros de extensão, 55 metros de altura e um vão livre de 70 metros, na construção da ferrovia foram usados a mão de obra de mais de 10 mil homens.
Então, pessoal, acabamos de chegar aqui em Morretes, meio-dia, base de meio-dia, para a gente poder almoçar. E qual que foi a sua impressão? O que você achou da viagem, amor? Momentos incríveis, lindos, as paisagens maravilhosas. E vou falar para vocês, são momentos únicos que a gente vai levar para a vida. Verdade. Todos os rolês que a gente demos por aí, esse eu vou falar. É maravilha de Deus, gente. Superou tudo. Lindo, maravilhoso. E se você gostou do vídeo aí, já sabe, né? Deixa aquele like. Aquele like, galera. Deixa um comentário. Se ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Se inscreva. Compartilhe. E até a próxima. Até a próxima.